Olá, meu nome é Carlos Santinho Saquete. Eu moro no interior do Maranhão, na parte noroeste do estado, já quase na divisa com o Pará, e sou aluno da primeira turma do método subliminar Fabrício Venâncio. Eu conheci o Fabrício Venâncio há aproximadamente um ano atrás, quando eu estava fazendo uma busca na internet sobre como identificar e eliminar crenças limitantes. Então eu acabei chegando no canal do YouTube do Fabrício. E aí eu conheci o método que ele utiliza de reprogramação mental através de áudios subliminares e achei interessante este método. Então, comprei um áudio, comecei a ouvir este áudio e comecei a ter resultados práticos com os áudios, que me deixou bastante animado. Pouco tempo depois, alguns meses mais tarde, eu recebi o convite para participar de uma turma cuja proposta seria nós mesmos construir nossos áudios, né, de reprogramação mental de forma personalizada. Eu achei bastante interessante e fiquei um pouco receoso de participar da turma a princípio, porque o convite me veio, eu tenho uma dificuldade muito grande com a internet no local em que eu moro. Eu moro num sítio e a gente também tem uma propriedade rural que é uma fazenda mais interiorana. Aqui no sítio temos internet móvel. E no interior, mais aonde a gente tem a fazenda, nós não temos nem internet móvel. Então a gente tem essa limitação com a internet. A proposta da turma era ter aula por meio de lives ao vivo. Mas eu fiquei receoso em participar por conta disso. Mas acabei fazendo a minha inscrição e aí fui recebendo os links e assistindo às aulas gravadas e fui fazendo os exercícios, entrando em contato com o pessoal do suporte, mesmo que eu não podia fazer ao vivo, mas recebi um suporte técnico da equipe do Fabrício Venâncio de forma excelente, que me auxiliou muito. E eu terminei o curso, conseguindo fazer minhas reprogramações, né? E agora eu já estou ouvindo as minhas próprias reprogramações mentais. Foi fácil fazer porque o Fabrício Venâncio ele explica de uma forma bastante didática, simples, e ele é muito conhecedor do assunto. Então se tornou bastante fácil fazer o curso e conseguir construir os meus próprios áudios.